Estou com mais um vídeo aqui e, hoje eu vou mudar o som do meu bichinho, como é que fala? O som do meu alarme. E caso se vocês repararem que minha voz tá um pouco diferente, é por causa que eu tô com uma rinite atacada aqui. Não é gripe nem nada, gente, é rinite mesmo. Eu tô desde ontem com essa rinite aqui, só que ontem tava pior, que hoje tá melhor, né? Graças a Deus, ontem eu tomei um antialérgico e lavei meu nariz mais de uma vez, enfim, né? Acho que foi isso. Hoje eu não lavei meu nariz ainda, né? Mas eu vou lavar quando eu for tomar banho, eu acho, né? Ok. Sem delongas, agora vamos aqui no alarme. Gente, por que eu queria trocar com vocês? Por causa que dá vontade de trocar com vocês, sabe, galera? E também, eu tô com um tempão já com esse alarme aí, com esse bichinho aí eu quis, né? Dar pelo menos um negócio aí. Tá, agora vamos vir aqui nesse alarme da Samsung, né? E vamos aqui em som do alarme. Ó, gente, Kindergarten. Garten. Ah, tá. Ó, gente, o som dele. É assim o som dele, sabe? Aí tem outros aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Esse daqui. Gente, e vocês? Pera aí. Pera, cadê o meu? Gente, se vocês ouvirem... Como é que fala? Tipo um piano, alguma coisa assim. Aqui em casa a gente não tem piano. Mas aqui tem um teclado, que é teclado mesmo de música. E meu pai... Desculpa. E meu pai tá tocando ali. Enfim, né? Acho que esse vídeo não vai ser editado, vai ser direto postado no YouTube. Se for editado, eu coloco só uns textinhos mesmo. Enfim, né? É um tal do alarme da Bixby. Lê em voz alta a hora atual, a precisão do tempo, não sei o que. Vamos ver se não, para. Tá, vamos aqui. Deixa eu ver aqui, tem um Ah, gostei dessa. Primeiro lugar, Dance, que eu gostei. Ó, esses três aqui, ó. Esse Down Breeze, esse Dance e esse Evening Stroll, eu gostei. Gostei não. Mais ou menos. Quarto lugar. Fan House. Nossa. Eu tinha, mano. Eu tinha. Cara, vocês acreditam? Vocês acreditam que eu usava esse Fan House, velho? Eu usava. Eu usava esse... Ó. Em quinto lugar nós temos Cosmos, que eu gostei também. Ó. Quinto lugar, Cosmos. Primeiro lugar, Nancy. Segundo lugar, Down Breeze. Terceiro lugar, Evan Stroll. E quarto lugar, Fingering Galaxy.
Gente, eu não sei. Mas eu acho que... Vamos ver se dá um breezy. Muito triste. Tá, gente, eu vou tirar aqui de classe. Eu vou tirar aqui esse Down Breeze e esse Even Strong. Vai ficar só Dance. Cosmos. E Fim de Galaxy. Que não é triste. Eu acho que eu vou de Dance. Não. É, Fim de Galaxy, 20 Galaxy. Mas, gente, já que eu já escolhi o meu outro espectador, eu vou aqui mostrar pra vocês os meus antigos tocadores de... Os meus antigos alarmes, ó. Desculpa. Esse. Esse também. Ai, me apaixonei. É uma música bem pop, sabe? Isso daqui tem muito cara de Roblox, não sei. Não sei porquê, mas me lembra de Roblox. Gente, eu vou aqui escolher o meu despertador e eu volto com vocês, tá? Peraí, é porque eu tô numa dúvida aqui, tá? Peraí. Gente, eu já me decidi aqui. Vai ser esse Monte Discovery bem aqui, ó. Pera. Esse bem aqui, ó. Ai, Ju, você tá gripada, não sei o quê. Não, gente, não tô gripada. Isso daqui é rinite muito atacada, de verdade, sério. Se eu tivesse gripada, eu teria com a garganta doendo, corpo mole. Eu não tô com esses sintomas, eu tô com o nariz mesmo. Eu não lavei hoje, ou seja, capaz. E também esses ar-condicionados, eu peguei um dos meus ar-condicionados onde joguei na minha cara, porque ontem eu fui pro cinema e ainda dormi de ar-condicionado. Aí não tem como, né? Só que ontem eu dormi de ar-condicionado 26. Antes de eu ir pro cinema, quando eu acordei de manhãzinha, foi no 25 que eu tinha colocado e eu acordei com a garganta meio doendo. Mas é meio normal, sabe, galera? Por causa que sempre quando eu coloco em alguma temperatura baixa, tipo de 25, 24, eu fico com a garganta coisada, sabe? Com o nariz meio entupido. Mas eu já melhorei, tá, gente? Já melhorei. Parem de ficar preocupados, tá bom? Tá? Beleza. E é isso, gente. Esse é o Mundo Discovery, tá? É esse bem aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Ah, eu gostei muito. Deixa eu ver se tem um aqui. Muita festa, não gostei. Gente, eu amei o meu novo tocador. E é isso, gente. 9 minutinhos só pra escolher, né, gente? Muito pouco tempo, confia. E, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado muito. Deixa o like, se inscreve aqui no canal pra ajudar a gente e ative o sininho das notificações, por favorzinho, senão eu vou puxar até o pé de noite. Tô brincando, gente, eu tô brincando, tá? Não vou puxar o pé de ninguém, por causa que eu não sei onde é a casa de ninguém, tá? Agora não vou puxar o pé de ninguém, podem ficar tranquilos que eu não vou puxar o pé de ninguém. Mas é isso, gente, um beijão e até o próximo vídeo. Ó, segundo episódio vai sair... de Adams, eu não sei se vai sair esse mês ainda ou vai sair em março. Eu acho que vai sair 2 de março, tá, gente? Mas já é 20 de fevereiro. Eu postei, gente, o Adams segunda temporada, primeiro episódio.
acho que com 40 e poucos segundos, tá, gente? Mil desculpas. Desculpa. Mil desculpas, gente, por postar em pouco tempo o Adams na segunda temporada. É por causa que, sabe, gente, a segunda temporada só retrata a vida deles, entendeu? Só retrata o futuro deles, só retrata a rotina deles e tal, o que eles fazem durante o dia, entendeu? Não é nada demais. Mas se vocês gostarem de rotina de Ghost Life, por favor, deixa o likezinho lá, tá bom? E é só postar, é só, se você tá inscrito no meu canal e ativar o sininho, aí provavelmente você vai receber uma notificação do Adams, entendeu? Aqui saiu a segunda temporada, tá? E, gente, eu não demoro pra postar vídeo assim, tá? Eu não demoro. Se eu demorar, pode ser pode ser por preguiça, entendeu? Pode ser por preguiça. Só esse motivo aí, tá? Porque eu já fiz 2 romances já. Eu já fiz Adams e As Três Garotas. As Três Garotas demorou um tempo pra poder postar, né, gente? Vocês sabem aí, né? Que eu demorei. Foi 5 episódios pra primeira temporada. Ah, Ju, vai sair a segunda temporada de As Três Garotas? Acho que não, gente, infelizmente. Eu só postei um bônus lá no meu canal. Só você ver lá e você vai ver, tá? Meu Jesus Cristo, 11 minutos. Mas enfim, né, galera? Tchau, tchau. Um beijo e boa segunda-feira pra vocês.